tudo começou quando eu era da escolinha dominical, sabe? Eu gostava muito de declamar na igreja, no Dia das Crianças, mas eu achava a poesia coisa de louco. Cresci pensando, não, poesia é coisa de louco. Só que em 2009 eu vou para o internato do SUMB, no Instituto Nacional de Pedreiros. Naquele espaço fechado, eu não estava acostumado a viver cercado. Naquele espaço fechado, descobri que a poesia ainda vivia em mim. Que eu também fazia parte, eu faço parte desse mundo dos loucos, só que eu não aceitava. E lá eu comecei, escrevi o meu primeiro poema intitulado A Minha Ausência, que foi a primeira vez que fiquei ausente da família. E, segundo os colegas, né, esse poema foi um sucesso. Depois escrevi um com o título INP, que significa Instituto Nacional de Pedreiros. Declamei na Semana Científica do mesmo e consegui arrecadar uma plateia bastante grande. E também, depois daquela data, eu vim para o Brasil em 2014. O mesmo poema, Minha Ausência, eu reescrevi de um outro jeito, porque foi a segunda vez que fiquei ausente da família. Só que nesse caso, nessa segunda vez, um oceano dividia. A primeira vez, uma cidade dividia. Então, lá no internato, eu pude desenvolver mais o meu lado poeta, escrevi bastante. E quando entrei no movimento Levarte Angola em 2012, lá aprendi bastante. O movimento foi uma oficina para mim, uma oficina de arte. O movimento Levarte Angola é um movimento na qual tem o objetivo de incentivar a leitura, conquistar os jovens que têm gosto pela literatura. Os jovens que não têm a oportunidade de mostrar seus trabalhos, jovens que gostam de dançar, pintar, tipo, tudo que é arte no Levarte faz parte. E agradeço bastante a amiga que me levou no Levarte, hoje eu estou aqui e pude também ser um dos fundadores do Núcleo Levarte Brasil. Na real, minha primeira inspiração não foi de um poeta, foi de uma escritora, Teresa Guerra, uma radialista de Luanda. Ela escreveu o livro O Futuro Pertence-nos, sabe? Que foi um livro de autoajuda que fortifica o jovem, que ajuda o jovem a acreditar mais nele. Não, eu consigo. Na real, o futuro me pertence. Mas para o futuro me pertencer, eu tenho que começar a decidir agora, no presente. O futuro faz-se no presente. Então, se eu não for um jovem que gosta de ler, que gosta de aprender, como é que eu vou servir o futuro? Como é que eu serei o futuro? Então ela foi uma das fontes, a maior fonte de inspiração minha foi a Teresa Guerra, e ela não é poetisa, sabe? Mas também pude me inspirar bastante no Quarto do Bestilho, é um poeta angolano, que é o Kamba Kassua, discípulo de Agostinho Neto. Agostinho Neto foi o primeiro presidente de Angola e também foi poeta. Tá, eu tenho um amigo com o nome de discípulo de Agostinho Neto. Ele me inspirou bastante. Ele nem sabe que me inspirou, sabe? E também tenho aprendido bastante com o poeta Hermes Panzo, a poetisa Luísa Filho também, que estuda cá na UFSC. E eles foram uma ajuda para mim, ou têm sido. Olha, a princípio foi um desafio, sabe? Foi um desafio. Eu gosto de desafio. Eu gosto de novas coisas. Quando entrei nesse mundo, sabe, eu dizia, mas o que que eu vou escrever? O que que eu vou mostrar lá em Angola? Eu comecei a escrever um pouquinho sobre amor, mas daí passei a falar um pouquinho de África, porque estando cá no Brasil, eu quero mostrar um pouquinho do que é África. Quero mostrar esse lado que a mídia não mostra. Sabe, a mídia mostra uma criança morrendo de fome. Mas África não tem só isso, África não tem só fome, África tem alegria, África tem canto. E mesmo com fome a gente sorri, a gente consegue mostrar amor ao próximo, sabe? É isso que eu procuro também nas minhas escritas, mostrar um pouquinho da África ao mundo. Nessas feiras eu pude reunir todos os poemas. Estou trabalhando no meu livro agora, com o título A Fonte da Inspiração. E não publico na internet, não tenho um blog, mas tem a página do Núcleo Levarte Brasil, em que eu faço parte. Quando eu
declamo algum poema, eles publicam na página e o pessoal tem visto. E tô atrás de patrocínios para poder publicar minha primeira obra, que foi um sonho que eu pensei que já havia morrido, mas não, os sonhos não morrem. Podem dormir, em algum momento eles acordam. Também tem sido um desafio. Meu pai pergunta: como é que você consegue conciliar a poesia com o teu lado de engenheiro mecânico? Aí eu respondi para ele: pai, o ministro dos petróleos, ele também escreve, e ele é engenheiro dos petróleos, e ele consegue, consegue. E quando eu declamei no INP, lá no internato, ele parabenizou-me, disse: continue, vai ser, é um caminho árduo, mas você consegue. Se tu colocar amor nele, você consegue. E eu pretendo voltar para Angola, porque eu quero mostrar o que eu aprendi aqui lá em Angola, sabe? Eu sonho com uma Angola melhor. E se eu vim me formar aqui para poder ensinar lá. E se eu ficar aqui, como é que fica o pessoal que não tem condições de se formar no Brasil ou se formar fora? Eu acho que o objetivo desse intercâmbio é beber do vosso conhecimento para poder ensinar lá. Se todo mundo, todo angolano que se forma fora, permanecer num país onde ele se formou, então não vale a pena ter esse intercâmbio. Não vale a pena, porque o objetivo é você se formar para poder ensinar lá. Eu pretendo voltar para Angola e pretendo continuar nessa vida de engenheiro mecânico e poeta. O poema que despertou-me foi o poema com o título A Minha Ausência. Eu tenho ela e eu carrego ela. Cá estou, ausente de tudo, ausente da família, a minha pequena ilha, ausente dos amigos que anseiavam me acompanhar nesta jornada. Cá sigo, na ausência de tudo, em tudo, contudo, seria absurdo, pois entre as pessoas que nós amamos, suas mentes sempre visitamos. Cá estou, ausente de tudo, para pelejar pelo que desejo. Para isso, criarei novos ensejos. Seja o tempo que for, passe o que passar, meu diploma vai chegar. Cá sigo, na ausência de tudo, mas de casa já saí e minhas virtudes não, não traí. Cá estou, ausente de tudo. Mamá disse-me: filho, vai. Filho, vai. Lá não há pai, lá não há mãe. Mas lembre-se, adeus. Obrigado. Tu não pode comprar.